Já finalizando a carreira, eu vou fazer aqui. Depois de fazer a última alça de 18 pontos baixos, vou fazer um ponto baixíssimo nesse primeiro ponto baixo que iniciamos. Aqui eu vou, vou te mostrar aqui como vai ficar. Eu vou cortar o fio. Nós ficamos com duas, quatro, seis, oito alças, ok? Retiro a sobra aqui da laçada. Venho aqui na parte de trás. Eu vou passar minha agulha aqui de baixo para cima conduzo a sobra aqui para baixo pelo ponto lateral Vou passar a sobra aqui um pouquinho mais para baixo e vou amarrar uma na outra como fizemos antes com fio Colorido lá atrás também, fazendo aqui a sequência dos três nós. Feito isso, é só você cortar o excesso. Agora, nós vamos voltar a trabalhar com o barbante. Eu vou fazer aqui duas laçadas na agulha. venho aqui em uma das alças no primeiro ponto baixo aqui da alça eu vou fazer um ponto alto faço uma corrente de separação salto um ponto de base no próximo faço mais um ponto alto uma corrente de separação, salto um ponto de base e no próximo faço um ponto alto. E vou fazendo sempre essa mesma sequência trabalhando um ponto alto, faço uma corrente de separação, salto um ponto de base e no próximo já faço um outro ponto alto. No final nós teremos aqui 9 pontos altos. Então eu tenho 3, 6, 9 pontos altos. Vou passar para a próxima alça. Nesse primeiro ponto de base, já faço um ponto alto. Não faço nenhuma corrente para passar de uma alça para outra. Faço uma corrente e volto na mesma sequência. Salto um ponto de base e no próximo faço um ponto alto. Vou fazer aqui trabalhando nessa mesma sequência, um total de cinco pontos altos, sempre separados por uma corrente. Feito aqui os cinco pontos altos, agora eu vou fazer. 10 correntes. Feitas 10 correntes, eu volto aqui na parte de trás, nesse mesmo ponto alto. Vou fazer aqui um ponto baixo para prender a alça. Então, com a alça presa, volto aqui para a parte da frente. E agora vou trabalhar na alça um total de 18 pontos baixos. Como tínhamos feito antes ali, mas essa alça aqui é mais fechadinha. Então são 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete e dezoito. Feito aqui os 18 pontos baixos aqui na alça, eu volto a trabalhar aqui na base da alça colorida. Então, faço uma laçada, salto um ponto de base, no próximo já faço outro ponto alto. Faço uma corrente, salto um ponto de base, no próximo faço um ponto alto, uma corrente, salto um ponto de base, no próximo faço um ponto alto. Uma corrente, salto um ponto de base e no próximo faço um ponto alto. Então aqui você vai contar, nós também temos nove pontos altos, como fizemos nessa primeira alça. Só que nessa aqui você vai ter essa outra alcinha em cima, e essa aqui vai ficar redonda. Então, aqui ficaram também três, seis, nove pontos altos. Nessa primeira, você tem três, seis, nove pontos altos. Então, você vai fazer agora, nós vamos repetir agora essa próxima alça de apenas pontos altos. Então, vou passar aqui para a próxima alça. Faço um ponto alto. Salto um ponto de base, faço uma corrente no próximo ponto de base, faço um ponto alto. Um ponto, faço a corrente, salto um ponto de base no próximo, faço um ponto alto. E vou fazendo essa mesma sequência até eu ter aqui um total de nove pontos altos, sempre separados por uma corrente. Então são três, seis e aqui nove pontos. Três, seis, nove pontos. Passo para a próxima alça e vou fazer um ponto alto. Faço uma corrente, salto um ponto de base e faço um ponto alto. Vou fazer essa mesma sequência até eu ter um total aqui de cinco pontos altos separados por uma corrente. Então, aqui já tenho três, cinco pontos. Feito então aqui os primeiros cinco pontos altos, sempre separados por uma corrente, agora eu vou fazer dez correntes. Feitas as dez correntes, eu viro aqui para a parte de, de trás, venho nesse mesmo ponto alto, e vou prender aqui fazendo um ponto baixo. Viro para frente novamente, e nessa alça de dez correntes, eu vou trabalhar 18 pontos baixos. Já finalizando aqui os 18 pontos baixos. Eu faço a laçada, salto um ponto de base aqui da alça colorida. No próximo ponto, vou fazer aqui agora o sexto ponto alto. Faço uma corrente de separação, salto um ponto de base no próximo. Faço o sétimo ponto alto. Faço uma corrente, salto um ponto de base. No próximo, faço o oitavo ponto alto, faço uma corrente, salto um ponto de base. No próximo, faço o nono ponto alto. Então, tenho aqui na base os nove pontos altos também, e aqui no meio fica essa alça com 18 pontos baixos, ok? Então, eu vou completar essa mesma sequência. Na próxima alça colorida, você vai fazer apenas os nove pontos altos separados pelas correntes. Na próxima, volta a fazer os nove pontos altos só que com a salsinha aqui no meio. Eu vou completar a carreira e volto finalizando. Depois de finalizar aqui o último ponto alto dessa última alça, eu vou prender com um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto alto que iniciei. Feito isso, aqui eu vou cortar o fio. Retiro a sobra aqui da laçada. Vou mostrar para você primeiro como ficou. Nós temos aqui quatro alças que ficaram com nove pontos altos. Entre elas, temos quatro alças também com nove pontos altos, só que com essa alça aqui no meio. De 18 pontos baixos, então são quatro aqui, formando o nosso square. Agora eu vou finalizar aqui com fio. Vamos arrematar aqui essa sobra de fio. Eu vou passar a minha agulha, como fizemos aqui na, com as outras sobras. Passo aqui. De baixo para cima aqui para a parte de trás. Eu tenho aqui a primeira sobra do fio. Vou fazer aqui a sequência dos três nós, lembrando de não repuxar o primeiro nó e faço os outros dois bem firmes. E agora é só você cortar o excesso. Feito isso aqui para dar o acabamento aqui no meio, eu vou colocar uma pérola. Eu tenho esse primeiro, essa primeira sobra aqui ainda do círculo mágico. Eu vou passar ela aqui para a parte da frente. Vou pegar uma pérola, a minha pérola aqui é a número 8. Pego uma agulha de crochê bem fininha. Passo a pérola aqui na agulha. Pego aqui a sobra do fio e vou passar aqui pela pérola. Feito isso, eu pego a sobra e passo aqui pela outra lateral. Vou trazer ela aqui para a parte de trás. Vou dividir o meu fio aqui em duas partes. pego uma dessas partes e vou passar aqui em um ponto de base, um pedacinho aqui de, do ponto de base. E agora é só você fazer aqui a mesma sequência dos três nós. Corta a sobra do fio e nós temos o nosso módulo aqui pronto, já com a pérola. Nós vamos fazer para o caminho de mesa um total de 16 módulos, como esse. Depois de você ter os seus 16 módulos prontos, agora nós vamos fazer a união dos módulos. Então, eu fiz todos os meus módulos. Para unir os módulos, eu vou fazer fazer essa união também com o barbante, que estou trabalhando aqui com o barbante natural número 4. Eu vou colocar aqui quatro módulos unidos aqui, um ao lado do outro, para você ver como é que vai ficar. Então, ficará assim, com as quatro alças aqui, bem no meio da união. Então, eu vou começar prendendo o fio na agulha, venho aqui na alça, bem aqui nos pontos aqui no meio dela. Você pode contar aí nove pontos e vou prender. O meu fio aqui com um ponto baixíssimo, passo para o outro ponto de base e também faço um ponto baixíssimo, pego o outro módulo, vou na outra alça, já do outro módulo, também vou fazer a mesma coisa: passo aqui no ponto do meio, faço um ponto baixíssimo no outro, um ponto baixíssimo. Então, unir aqui dois módulos. Pego o outro, estou fazendo isso aqui sempre pelo direito. Pego aqui, vou fazer aqui a mesma coisa, passo em um ponto de base, faço um ponto baixíssimo. No próximo, um ponto baixíssimo. Então, tenho aqui as três alças já unidas. Vou no outro módulo e faço a mesma coisa. Pego uma das alcinhas com o módulo virado aqui para frente e vou fazer aqui bem aqui no meio da alça eu passo a agulha aqui em um ponto de base faço um ponto baixíssimo e no outro ponto de base também um ponto baixíssimo então serão dois pontos baixíssimos em cada módulo Feito isso aqui, eu venho aqui no primeiro ponto baixíssimo e vou prender aqui fazendo outro ponto baixíssimo. Feito isso, você corta o fio, passa sobre aqui por dentro da laçada, aperta para ela não se desmanchar. Então vai ficar assim. Aqui eu vou passar essa sobra. Aqui para parte de trás. Essa outra que tenho aqui na ponta. Também vou passar ela aqui para trás. Para que ela fique mais aqui ao meio. Ficando assim. Venho aqui por trás. E agora vou fazer a sequência dos três nós. Como o nosso barbante é o número 4, ele é fino. Depois que você faz os nós e que você corta a sobra, esses nós depois vão sumir aqui no meio dos pontos. Depois vão ficar bem visíveis aqui. Então, aqui. Você tem aqui a primeira parte dos quatro módulos unidos. Então, para você aqui nessa outra ponta, então você vai ter um módulo que vai ser aqui a ponta do seu trabalho. Então, nesse aqui, eu vou unir também aqui essas duas alcinhas que se encontram. Para fazer essa união aqui dessa parte oval eu vou prender o fio aqui na agulha. aqui eu vou fazer a união pelo avesso então vou virar aqui na parte de trás vou unir aqui uma parte na outra então aqui uma duas três, quatro alças, Nessa alça aqui de número 4, eu vou unir aqui um módulo no outro, fazendo um ponto baixo. Agora eu vou fazer um ponto baixo aqui em cima do ponto alto, então passo aqui nesse primeiro módulo que tenho na minha frente e nesse aqui de trás. Aqui também fiz um ponto baixo. E na próxima alça. Também vou fazer aqui um ponto baixo. Então fiz três pontos baixos, unindo aqui uma parte na outra. OK? Aqui eu também vou cortar o fio. Passo a sobra aqui por dentro da laçada, puxo para não se desmanchar. Vou vir aqui entre os pontos baixos, passo essa sobra aqui para o meio. A outra eu também vou passar aqui para o meio. Antes aqui do ponto aqui do meio. Então com as duas sobras aqui na mesma lateral eu faço a sequência dos três nós. cortei o excesso. Venho aqui na frente, ficará dessa forma. Então vou fazer da mesma forma esses outros dois aqui. Eu já uni. Vou unir essa, essa outra lateral aqui. Com todas essas laterais aqui ovais unidas no meio, então ficou assim. A partir dessa ponta que você tem apenas aqui dois módulos unidos, duas alças. As do meio sempre vão ficar com essas quatro alças aqui. E nas outras laterais, você vai começar a ter a união das três alças, que você vai fazer sempre da mesma forma: dois pontos baixíssimos, dois pontos baixíssimos e dois pontos baixíssimos. Eu já tenho uma outra parte aqui unida. Eu vou mostrar para você como é que vai ficar. Então, aqui, quando você for colocando os outros módulos, você sempre vai ter aqui nas laterais três alças unidas. No meio, sempre são as quatro alças. Nas outras laterais, três alças. Eu vou terminar de unir aqui todos os meus módulos e volto te mostrando como ficará. Depois de unidos todos os módulos, então ficou assim. Você vai sempre ter um módulo único aqui nas pontas, depois deles dois módulos, um módulo, dois módulos, um módulo e dois e vai completando. O meu caminho no final ficou aqui com 16 módulos. Abrir aqui novamente. Ficaram 16 módulos. E no final, ele terá 1,79 m de comprimento e 59 centímetros de largura. Ok, meninas? Espero que vocês tenham gostado. Caso você vá fazer o seu caminho de mesa com menos módulos... Lembrando que cada módulo no final vai ter 28 centímetros de diâmetro. Assim fica mais fácil você calcular o tamanho da toalha que você quer. Como a minha mesa é grande, eu trabalhei o meu com 16 módulos e aí o tamanho do seu vai ficar ao seu critério, certinho? Antes de finalizarmos, eu quero convidar você mais uma vez para se inscrever em nosso canal. Lembre de clicar no sininho das notificações para que você sempre receba um lembretezinho das novidades que vão aparecendo aqui no canal e nos ajude também a divulgar o nosso trabalho curtindo os nossos vídeos e compartilhando em suas redes sociais. OK? Para ver outros caminhos de mesa que temos aqui no canal, e outras toalhas também. Clique na playlist Caminhos e Toalhas, que aí você vai ser levado para a playlist e vai ver também outros trabalhos que temos aqui. Certinho? Então nos vemos nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais.